Contato, estação. Tem alguém me ouvindo? Prossegue. Estação, estou tentando contato há vários dias e ainda não estou conseguindo contato com vocês. Tem alguém me ouvindo? それからその宇宙ステーションなんですが、それからその宇宙ステーションなんですが、Por que usar a rádio em vez de usar aplicativo? Qual motivo? Vocês poderiam me falar sobre a atual situação do nosso planeta? Por quanto tempo ainda vai durar isso? Bom dia, estação. Contato com a estação. Eu sou a